De bola, Pedrão. Muito obrigado, tá? Bom, como eu tava falando anteriormente, a gente tem uma playlist muito boa de vídeos dessa semana. Tem aquele duplo punch e tal. Eu acho legal. É, cara, uma coisa que eu quero reforçar com vocês e que eu reparei essa semana. Essa semana não, né? Eu acho que eu reparei isso nas últimas 4 semanas. Até conversei isso com o Marcos. É, cara, as pessoas, elas... Eu não quero que vocês saibam todas as regras do livro de regras, que não sei o quê. Só que, cara, se a gente entende o conceito do que a regra quer passar pra gente, a gente tem uma facilidade para lidar com qualquer situação no campo, tá? Por exemplo, na primeira semana da NFL, primeiro, eu acho, foi Jaguars e Cardinals. Cara, o referee joga a flag na bola. Aí o pessoal pergunta, o que que foi? Pô, realmente, é diferente. Não foi nada. Por quê? Porque a regra fala que se um material de arbitragem, se a bola toca num árbitro ou material de arbitragem, é normal, continua o jogo, segue o jogo, tá, beleza. Aí na outra semana, o que aconteceu? Bola bateu na cabeça do umpire. Pessoal, poxa, o que que acontece se a bola bate na cabeça do umpire? Pelo amor de Deus, é a mesma coisa de a flag tocar na bola, porque o conceito da regra, isso faz parte do jogo. Ano passado, quando eu fiz a questão do pássaro, se a bola bate no pássaro, o que que acontece? O pessoal falou, porra, nunca vai acontecer. Mas não é o pássaro em si. Não é o pássaro. A questão é o conceito que eu quero passar para vocês. Entendeu? Então, dito isso, podemos começar. Tá? Temos aí Alabama e Texas A&M. O quarterback faz o seu rollout, tá? E aí ele joga a bola perto do 81 e tal. Ele matou, papapá. Ele matou até com uma certa demora, né? Mais um coin. Como, né? O lugar que você encontrar vai ter um. Essa câmera aqui é legal a gente ver o seguinte. Uma dica que eu dou para quem é referir é sempre saber a posição da bola. Por exemplo, a gente está com a bola na posição 1, né? Que é a hash mark da esquerda, correto? 1, aí 2 é a trave da esquerda, 3 é o meio, 4 é a trave da direita e 5 é a hash mark da direita, tá? Então, assim, esse cara aqui, essa aqui é a tackle box, tá? Ele vai fazer o rollout, tá? E vai fazer o passe na área do cara, tá? O que que é importante a gente saber aqui? Essa bola não cruza, tá? A zona neutra, tá? Ela não cruza a zona neutra. Então, uma das coisas para não ser intentional grounding, ela cumpre, que é cruzar a zona neutra. A segunda é, ele estava sob pressão. Estava sob pressão. Mas aí tem o seguinte, ó. Esse jogador aqui estava na área. Então, se tem um jogador na área, por mais que seja atrás da zona neutra, ele esteja sob pressão, é considerado um passe incompleto comum. Beleza? Outra coisa que eu queria falar com vocês em relação ao tackle box, tá? A gente vê que ele faz um movimento que não dá para ter certeza que ele sai da tackle box, tá? Então, assim, na dúvida, ele saiu da tackle box para desintegrar a tackle box, tá? Mas se a gente conseguir ter certeza disso, é muito bom, tá? Até para nossa condução da arbitragem. Show de bola? Deixa. Só um comentário rapidão. Tá me ouvindo? Tá. Não, sobre esse negócio de estar na área, às vezes é difícil saber, né? Mas teve um vídeo que a gente viu uma vez, Coen, que eles falaram assim, sobre esse negócio de estar na área. Você imagina que estar na área é cinco jardas, mais ou menos, de onde a bola caiu. Não tem uma definição, né? É meio que filosofia. O pessoal da NCAA falou isso para os outros árbitros num vídeo. E aí, claramente, a bola tá 2, 3 jardas que quica no chão próximo do cara. Então, por filosofia, ele está na área, entendeu? Sim. E aí, o umpire, que era o árbitro da chave aqui, ele poderia apontar como ele era o árbitro mais perto também, né? Desculpa, falar que o umpire é o árbitro da chave é um erro muito grande meu, tá?
porque a chave dele não é um recebedor. É, ele era o árbitro próximo e ele poderia ajudar, né? Mas ele considerou fumble, beleza, ótimo. Aí, nesse caso, qual era o certo? Ele vê o passe incompleto e o cara na área, ele aponta para o 81. Ou o referee, se ele tiver alguma condição ali também, sei lá, o ângulo de visão dele. A responsabilidade dele é o quarterback, mas se ele consegue ver que o 81 estava na área depois que o passe é feito, eu acho que ele consegue chamar junto também, apesar de só o quarterback ser a responsabilidade dele ali. Beleza? Bom, próximo vídeo. Ó, essa aqui foi demais, cara. Eu não sei quem botou na pasta, acho que foi o Rafa, mas isso aqui é luxo. Estão procurando um vídeo desse há muito tempo. Interceptação na jarda 1. E aí, o jogador cai dentro da sua própria endzone. Ó, ele intercepta, tem um pé dentro de campo. Quando ele cai, a bola está dentro da endzone. Vamos ver quando ele toca o chão. Quando ele toca o chão, a bola está em cima do plano de gol. Tem a galera nova, Saulo, Brunão tá chegando agora também. Saulo, se você quiser responder, não precisa ficar com vergonha não aqui. A gente fala as maiores atrocidades do mundo também, tá? Você colocaria essa bola aonde? Tá? Sabendo que ele recebe essa bola na jarda 1 e cai dentro da endzone. De bola, sem problema. Alguém quer falar dessa aí, Brunão? É que. Ah, cara, pra mim, eu marcaria touchback, cara. Por quê? Porque pra mim ele intercepta na jarda 1, mas ele entra na endzone pro movimento natural. Ele não intercepta e vai por vontade própria. É uma continuação do Ah, tá. movimento dele, entendeu? Sim. Então, por isso eu consideraria touchback. Eu fugi o nome técnico, tem um nome pra isso, é que fugiu agora. Exceção do momento. Isso. Show de bola. Então agora a gente vai derrubar esse mito, tá? As pessoas sempre acham que a exceção do momento é exatamente dar um touchback. Que é exatamente o contrário. Você não dar o touchback, tá? E dar essa bola no ponto onde ele toca o chão e adquire a posse, tá? Ah, mas toca na linha de gol. Aqui ele ganha a Aqui, posse. ó, aqui ele tem posse. Aqui tem posse, ok? Aí na jarda 1,5 ali ele tem posse, perfeito. É onde é a interceptação. Mas a jogada se encerra quando ele toca o chão. Ou não? Até procurando aqui o momento. Esse aí é exatamente o conceito de um momento, né? Se Exatamente. não existisse a regra do momento, vamos supor que não existe, que o cara intercepta. Certo, aqui nesse frame que tá, o cara já está com a posse de bola. Se não existisse a regra do momento e ele toca com a bunda dentro da seria um safety. Mas, como tem a regra do momento, não é safety. Eu Então, o que até que é? coloquei aqui na tela para a gente ver juntos aqui, tá? Ó, não é safety quando um jogador. Brunão, vamos por partes aqui pra Vamos, gente chegar lá. tranquilo. Ó, intercepta um passe ou fumble, correto? Correto. O adversário. Tem que deixar claro isso, tem que ser do adversário. Uhum. O seu momento original, que foi o que você falou, carregou ele para dentro da endzone. Ou seja, o momento dele carrega para dentro da endzone, não, ele não foi por vontade própria. Beleza? Uhum. Beleza. E a bola permanece atrás da linha de gol quando é declarada morta em posse do seu time lá. Uhum. De acordo? Ele cumpriu a A. Cumpriu. Ele cumpriu a B. Cumpriu. Ele cumpriu a C. Cumpriu. Então, ó, se a C for satisfeita, a bola pertence ao time desse jogador no ponto onde ele teve posse. Ah, beleza. Tá? Só que Uhum. aí, Brunão,
Agora eu vou desconstruir o que eu te ensinei. Por quê? Porque quando a gente fala de exceção do momento, tá? A primeira coisa que a gente tem que extinguir é o mito de que é um touchback automático. Para agora poder te explicar quando que você marca um touchback. Ok. Porque essa recomendação, ela não está no livro de regras, ela está no livro de mecânicas. Tá? O livro de mecânicas, tipo assim, o livro de regras é o pai e a mãe. O livro de mecânicas é aquela avó, tá ligado? Que dá o docinho pra criança que o pai e a mãe não deixa comer. É tipo isso. Entendeu? Então, assim, o livro de mecânicas, eu vou voltar agora pro vídeo, porque senão vai ficar essa coisa estática aqui na tela, e eu vou deixar o vídeo rodando. Quando a gente fala sobre quando a gente fala sobre a exceção do momento, ela fala exatamente o seguinte, Brunão. Quando você intercepta uma bola perto da end zone, se você conseguir marcar um touchback, marca um touchback. Tá? Só que assim, imagina um cara que intercepta a bola na 5, vem capengando, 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 cai na end zone. Cai na end zone. E aí tem a exceção do momento. Se você dá um touchback ali, porra, claramente o cara teve a. Claramente o cara teve o controle, a posse na 5. Entende? E aí você vai dar o touchback? Não, aí você tem que botar a bola na 5. Mas nesse caso, você pode até argumentar, pô, ele só teve posse na end zone. Então eu vou dar o touchback. Você consegue dar o touchback nessa aí. Beleza? Não uma recomendação do coin, uma recomendação do manual de mecânicas, tá? Show de bola? Não, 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 peraí, peraí, rapidão. É que eu fiquei confuso agora. Calma aí. Só volto aqui. É, beleza. Vamos supor que ele estivesse sozinho, não estivesse disputando a bola com o adversário. Ele intercepta ali na jarda 2. Ele desequilibra e cai na endzone. Mas já com posse. Ele tem a posse na 2. Aí ele, como ele, na hora que cai no chão, ele desequilibra e cai. A recomendação pelo o livro de mecânica seria para dar bola na jarda 2? Não, eu gostaria de te perguntar qual foi a parte que a gente vê no, na, no, na exceção do momento, a parte que a gente fala que o adversário é algo relevante para essa situação. Não, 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 é só para ficar claro, é só para facilitar o Então, exemplo. Não, ele não não falou isso. é relevante. Se ele Não, estiver não. sozinho ou se ele tiver um adversário perto, não faz diferença. É o seu Não, não. momento de carregar para dentro da endzone. É só para não confundir do cara ser empurrado ou algo assim, entendeu? Que eu tirei. Não, realmente não tem essa parte. Se ele for empurrado, aí tu vai dar o maior avanço. Se ele é empurrado, vai dar o maior avanço. Não, sim, por isso. Entendeu? Assim, nesse caso aqui, ó, ele pega a bola na 1 e cai dentro da endzone. Você consegue argumentar que isso pode ser um touchback? Porque está muito perto da end zone. Tá? Na velocidade do jogo, a gente não tem replay, você pode dar o touchback. Tá? Mas saiba que a exceção do momento não é o touchback automático. O touchback automático é uma possível recomendação. Legal? Beleza. Bruno, não, a minha função é entrar na sua mente, tá? Não, tranquilo, cara. É até melhor. Eu gosto de debate. Quanto mais Não, é debater, bom. pra mim, melhor. É bom. É bom. Tu tá evoluindo muito bem, cara. Se Deus quiser, você vai tirar o presidente da Mafan lá do lugar dele. Tô brincando, Não, tá, não, não, Pedrão? não, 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 não. Essa dor de Tô cabeça não zoando. cai pra mim, não. Tô brincando, tô brincando. Cara, mó otário. Ih, velho, presente da massa é muito boa. Eu gosto de presidente da Mafan. É Kylon o nome, né? Ele é gente boa, ele vai me escalar em vários jogos, entendeu? Ah, vai te calar assim, vai te calar em Patinga. 6 horas de camelo que tu vai. Ah, vai, pagando o transporte, Bom, vamos lá. A gente tem aí essa jogada, e aí o Rafa até brincou, né? Tava conversando com ele falou assim: não tem como o Ezequiel Elliott ter alterado a passada se ele só deu essa passada o tempo inteiro, né? pô, é, isso aí eu falei, pô. A Ah, falta é tu tá alterar aí, a cara? Que isso? Que passada. susto! Que susto! A Você não falta é tava aí. alterar a passada. Ele faz a mesma passada com a corrida inteira, pô. Não tem como dar Ah, falta. porra. Pô, Caralho, que susto, Rafa. Eu não tinha te visto chegar. tô aí faz tempo. Que bom, que bom, que bom, que bom que eu não falei nada de você. Faz sentido. Já tava falando mal do Rafa, ele tava aí só esperando. É, tá esperando aí os caras. Sabe, tudo.
Os caras são tudo Você cara acha que o dupla, Rafa né? vai deixar o Tudo grupo assim. dele sem supervisão? Não vai, não. Qualquer um dando aula, né? É? Vai entrar aí e Aqui. botar outro nome, botar Pedro Barros, às vezes o nome assim, entrar aí, Ah. quietinho, ver o que estamos Doidinho. falando aí dos outros de mim. Aqui, ó. Vamos lá. A gente tem o passe, tá? E. Cara, assim. Você dá essa falta na 16, na 5 ou na 6, cara, não faz a menor diferença, mas essa falta precisa ser dada, tá? É uma situação óbvia de que o jogador altera as passadas, essa, a não ser que ele seja aquecendo para uma prova de atletismo, essa não é uma passada de um ser humano comum, né? Então, por mais que o livro diga alterar as passadas, ele só deu essa passada, a gente precisa dar essa falta. E aí, se o técnico falar isso com você, você fala, pô, tá de sacanagem, né? Não, Sabe que o isso não é técnico vai falar normal. outra coisa com você, não é isso que ele vai falar, não. Ele vai falar assim, pô, mas na NFL eles não marcam. Ah, sim. É, a resposta é fácil, né? É só dizer, é, amigo, vai lá treinar na NFL, então, pô. Não, a resposta é muito mais simples. Só fala assim, cara, se quiser eu posso começar a marcar taunting e roughing the passer igual eles. É? Eu tiro esse touchdown e começo a marcar taunting. Vai falar, pode ser. Outing, número 21, ataque, provocação ao adversário entrando na end zone. Tá vendo? Agora estamos aplicando a regra da NFL também. Não, aí fala pra ele, ah, tu quer ser que nem NFL? Tá, então eu não vou marcar falta. Eu vou cobrar 10 mil reais de multa dele, então. Pode ser? Doidinho pra mim. Vai vir um boleto Boa! segunda-feira, 10 mil reais de Boa, gostei multa, dessa. então. A gente Eu vou trata anotar. igual a NFL. Vai vir pra Ô mim. Pedro, já anota essa aí, viu, Pedro? Pra usar aqui em Minas, ó. Já vou anotar essa aí. Bom, esse aqui é o duplo punch, né? Cara, o duplo punch foi uma coisa muito absurda, assim. A gente tinha conversado sobre isso na week 2 do college. Eu até fiz essa pergunta pro Juliano, né? E aí aconteceu, né? E o mais engraçado é que eu tinha dormido, cara, quando eu acordei, tipo, cara, assim, Fernando Nardini me seguindo, o Matheus da ESPN me seguindo, um cara do Globo me seguindo. Caraca, e eu tava dormindo. Cara, foi um negócio de maluco, assim. Acordei às 5 e pouca da manhã, pessoal. E aí, Guilherme, o que que você acha? O que que você acha? Agora eu sou tipo Caetano Veloso, tá ligado? Aquelas matérias, tipo. O que que o Caetano Veloso acha sobre segurança pública, sabe? Aí aparece o Caetano Veloso dando a opinião dele. Meu, foi tipo isso. Acordei, um monte de gente me perguntando. Eu falei assim, gente, já falei disso há uma semana atrás. Cara, não cruzou a zona neutra, pega e corre, pega e chuta de novo. E assim, uma coisa que é interessante em relação à regra da NFL, para nossa regra, por mais que a aplicação de não ser falta seja a mesma, ou a não aplicação, como vocês preferirem, é muito interessante assim. A nossa regra, ela simplesmente não fala nada. Ela não fala nada. Tá? Porque assim, ela fala o que não pode. Se ela fala o que não pode e isso não está nas coisas que não podem, então pode. Na NFL fala exatamente que isso pode. Nas notas sobre essa finalidade de chute legal. Fala que você pegar um chute que foi bloqueado atrás da letra e chutar novamente é legal. Então, entender os conceitos é sempre E muito se não importante. era claro o suficiente, eles ainda adicionaram no livro de regra desse ano novo uma frase dizendo: ah, e se um chute que cruzou a zona neutra voltou, o cara pega e chutar de novo, aí é falta. Que era isso Bem. que tinha na regra que o Mike Pereira começou a ler: ah, esse já Ah, cruzou tá. e começou a se embananar ao vivo, que, dizendo que a regra tinha mudado e depois: ah, não, é para um chute que já cruzou, desculpa aí. Muito bom. Como diz o nosso amigo Pedro Barros, né? Eu acho que o Mike Pereira se expôs demais. Não é não, Pedrão? Espero que eu vi que o Pedrão tá aí. Exatamente isso. Acho que o Mike Pereira se expôs a Coloca umas eu coisas. pra falar bosta lá. Que a gente fala de graça, pelo menos, né? O Mike Pereira Exato. recebe bem. Cara, imagina o Pedrão, né? Começou. Aí acontece a jogada, ele fala: olha, o Michael, sei lá, que tava narrando. Cara, eu acho que o referee tá se expondo demais, anunciando que não tem falta na jogada. Era só não ter lançado o pano, né? Era só não. Pô, pra quê? Sim. E o Paulo Antunes babando pra falar mal da arbitragem. Sim. Babando, assim. Imagino. Nossa Senhora. É. A gente vai fazer a revolução por dentro. Sacanagem. Você me Mas se eles desculpe, quiserem. mas isso não é falta. Não, não é.
Mas, cara, isso é falta, não é? Que ele deve ter falado. vem pro mundo do saco, por favor. Não dá pra aguentar o É. bolão também. Vem pro Não, mas mundo isso do aí. saco. Porra, só pra precisar que tá sendo gravado, tá? Se isso aqui for pro meu portfólio da ESPN, vai pegar mal pra mim. O contrato do Cohen com a ESPN já tá sendo queimado Cara, do nesse exato momento. Parece acabei. que o Rafa só vai pra Esse CFL estudo. mesmo aqui no Brasil, não vai ter atuação Matei nenhuma. o contrato do Cohen. Esse Os estudo. caras que estavam seguindo o Coin depois desse lance, a partir de amanhã vão deixar de seguir. Vai Meu estar lá, Deus, no cara, jardim, em peso castração. é só não seguir o Rafa. A mim pode continuar seguindo. O Rafa não sabe, mas o Rafa é tipo o produtor do meu Twitter, porque, tipo assim, sábado às vezes eu sumo, aí quando eu apareço na segunda, tem vários vídeos de college, aí eu só vou postando assim, tá ligado? Aí eu falo, ah, foi o Rafa. Quando tá em MP4, eu sei que foi o Rafa. Quando tá em MKV, ou foi o Zeca, ou foi o Rodrigo. Não Olha uma foi o crítica Rodrigo, pela então. moto. Na Não foi o MKV, não Rodrigo. comigo, não. Tem que dar os devidos créditos, hein? Tem que dar os devidos Para. créditos aos tweets. Os tweets bombam e tem que dar os devidos créditos aí pro seu Não, mas. produtor. Se, não, então. Sempre que dá, eu coloco que o Rafa é o meu produtor. A questão é a seguinte: só tem um detalhe. Colocar que o vídeo foi o Rafa que cortou me gasta uns 30 caracteres de 200 e pouco, entendeu? Aí me complica, mas eu vou adicionar Coloca o só no Rafael. final assim, ó, Tá RC. rendendo aí. Coloca só no Eu final vou assim, começar a RC, acabou. botar marca d'água no vídeo, né? Todo vídeo que grava ficar um arroba Cara. no cantinho. Boa, boa. Rafa, casa 30. Faz um logo, faz um logo assim. Tá Faz um louco. logo do Rafa. Eu falei, faz RC30, Faz um logo. deixa ali, ó. Só colocar. Quatro Faz um caracteres, logo ok pra da você. foto do Rafa com dentro de uma casinha. A cara do Rafa dentro de uma Caralho. casinha, assim. Muito foda, muito foda. Mas aqui, um detalhe. Esse vídeo, dá pra saber que foi o Rodrigo que cortou, porque Ô, só Guilherme. pelos times. Washington tem. Guilherme. Ah, diz, Moisés. Eu tenho uma dúvida aí nesse lance aí. Pode Tirando as falar. gozações e Ah. naquele rol de besterol, me Ah. diga uma coisa. O que que chutou o cara antes da zona neutra? Um outro jogador poderia ter pego a bola e completado o chute? Moisés, quando o chute não cruza a zona neutra, ele pode fazer qualquer coisa, como se ele tivesse sofrido um fumble. Ah, ele pode pegar e fazer um passe, ele pode pegar e fazer outro chute, ele pode pegar e correr para touchdown, ele pode fazer qualquer Qualquer coisa. jogador, mesmo sem ser o kicker? Qualquer jogador. Tá, Qualquer ok. jogador. Tá bom. Qualquer Essa era a jogador. dúvida. De bola. E Ô, outra Cohen. coisa nesse vídeo. Ah. Quem perguntou? Eu ia só falar, tipo, acho que no final mostra o replay mais de lado, que depois que os caras entenderam que não, que podia acontecer o chute, a grande discussão era que o cara já tinha cruzado a zona neutra, Ah, né? Ficou, sim. acho que tem um replay bem de lado aí, o próximo replay, também pra ver que não dá pra Ah, dizer que ele o cruzou a zona neutra. melhor de tudo também é que eles fazem um sinal de que a bola foi desviada, que é esse sinal aqui, ó. Faz o sinal assim, né? Que foi desviada, como se não fosse muito claro que foi desviado, tá ligado? É que o Aprenderam o Pantera que tem não que fazer. fala. Eles vão fazer, tá ligado? Mas se bobear, deve ser recomendação deles. Qualquer bola desviada é desviada. Ô, Última jogada Cohen. que fez mais. Oi. Agora eu tenho que me defender, né? Primeira coisa, eu odeio o MKV, eu gosto de MP4. Então você falar aí que quando eu boto é MKV, não, né? Pode ser que quando eu estivesse aprendendo a cortar, tivesse ali. É E vídeo antigo, né? infelizmente esse jogo aí não fui eu, cara. Eu não vi esse jogo, infelizmente. Então foi o Zeca? Não sei Também quem não. foi. Não, esse jogo apareceu na minha pasta. E não fui eu, e não foi o Rafa, que eu tenho certeza que o Rafa não ia É, ver não o fui eu também. East Washington e o West Illinois. Eu tenho certeza. Isso Nem aqui é conheço terceira esse time. divisão. Rodrigo, isso é Nossa. terceira divisão. Cara, não fui eu, não vi esse jogo. Cara, não sei como foi parar, mas também não fui eu, pô. Tá todo mundo com Sei vergonha nem de. como é que vê esse jogo. Tô com vergonha de Rapaz, tem alguém admitir. de dizer que assiste a terceira divisão, mas vamos É seguir. foda. Tudo bem, acontece. Vamos lá. Bom, aqui, eu quero só. Como a gente tem uma galera aqui chegando de novo no nosso grupo, uma galera nova, eu acho importante a gente rever alguns conceitos, tá? Vamos lá. A gente vai ter uma jogada de corrida, tá? Essa corrida, vocês podem ver que ela termina além da zona neutra. E aí, vai ter a face mask que acaba na jarda 35. O que vai acontecer aqui?
Esse árbitro aqui deveria ter jogado uma flag, eu não sei se ele jogou, não consegui ver. Tá? É, deveria ter jogado uma flag. Ido, aí ele dá o sinal de timeout. Tá? E aí, o que acontece? Lá do outro lado, aí já é uma mecânica avançada. Como aqui vamos supor que ele é o line judge, tá? Pela nossa disposição no campo. Ele é o line judge. Tá? Ele vai dar o sinal de timeout, como ele faz no ponto do fim da corrida. Lá do outro lado, o red line vai espelhar o ponto dele, vai parar e vai dar o sinal de timeout também, porque em sinal de timeout, todos os árbitros têm que dar sinal de timeout. Todos. Tá? Então, sinal de timeout, beleza. O red line vai segurar o spot lá. Aí o line judge vai falar para o referee: referee, teve um face mask do número tal. Ali onde está a flag e o fim da corrida é onde está o red lineman, tá? Aplica 15 jardas do ponto do fim da corrida, primeira descida. O referee só vai anunciar. Vai anunciar. Tá? E aí, durante o anúncio, tá? O line judge também vai falar com o umpire pode vir nessa conversa para saber o que que é, porque ele vai ter que aplicar. Então ele vai aplicar as 15 jardas. O red lineman, tá? Vai com ele e o line judge volta para o ponto do fim da corrida e segura. Ele espera. Ele espera. Então, ó, tá na jarda 35. Umpire e red lineman vão até a jarda 50. Correto? 35 mais 15, 50. Depois que o umpire posicionar a bola e o red line for para 50, o line judge vai fazer a prova dos 9. Ele vai contar se tem as 15 jardas até a 50. Tá? Isso é uma segurança que a gente tem na aplicação. Umpire e red line vão até o ponto da aplicação. Line judge segura, por exemplo, nesse ponto aí que é o ponto do fim da corrida. E depois ele tira a prova dos 9, vê se está certinho. Show? Todos entenderam esse procedimento? Ok? Dúvidas? Beleza, vamos para o próximo vídeo então. Tranquilo. Ok, legal pelas costas. Frente. Aqui, ó. Ok, legal pelas costas. Não dá para saber. Eu acho que é durante a corrida, tá? Vendo rápido, ó. O cara já tá com a bola. E aqui já aconteceu o bloqueio. Eu acho que é durante a corrida. Só que no campo, se eu ficar assim, se eu ficar voltando em slow motion, a gente vai chegar na conclusão que foi durante a corrida, tá? Só que assim, nós temos agora um quando em dúvida. Quando em dúvida, é durante a corrida ou é PSK? Só para dizer, eu também não sei. Inclusive, estou indo pesquisar agora. O que vocês acham? Pode chutar, gente. Não precisa ter medo, não, porra. A gente aqui é um grupo para aprender junto. Inclusive, Chuta que é durante a corrida PSK, porque mata a vontade de marcar PSK. é uma boa. É uma boa. Quando em dúvida. Aqui. Vamos lá, quando em dúvida, a falta. É, não fala isso quando em dúvida. Mas assim, sendo sincero, eu acho que seria PSK, tá? Porque como uma falta do time que agora vai ter a posse, Tá vendo? então, porque como vai ser uma volta, eu acho que é o pior para aquele time. Aplicar a PSK do que aplicar o ponto do fim da corrida e o ponto da falta. A gente aplica do fim do chute. E ó. A falta foi na 30. T1, né? Ah, se bem que aí, aqui, ó, a falta sendo na 30 e ele pegou a bola na 27, se eu não me engano. 7, né? A falta é na 31.
A gente aplicaria as 15 jardas do fim da corrida, do fim do chute, que é na 27. Por que que a gente chama de fim do chute? Porque acaba o chute e começa o retorno. O retorno é o quê? Uma corrida sem zona neutra, para a regra. Tá? De boa. Ficou alguma dúvida para vocês? Nesse lance aí? Não, só teria duas faltas na jogada. Quais são as duas faltas? A outra falta seria um bloqueio ilegal do número 27 do time dele, que bloqueou ele, impedindo ele de continuar a corrida. Ah, tá. Opa, Foi uma o brincadeira. próprio jogador dele foi quem bloqueou ele. Ah. Fiquei procurando uma outra falta. Falei, caralho, onde é que tá essa falta? Não, entendi, entendi. Achou de bola. Ó, aqui a gente tem mais uma jogada muito interessante. Que é a goal line estendida. Eu tinha um mito comigo, e eu vou admitir isso para vocês. Sabe que eu adoro derrubar mitos, né? Eu acho que esse mito, eu acho que uma galera pode ter também. Seguinte, ó. Ele tá com a bola, né? Tá dentro de campo, esse pé tá dentro. Aí, ó, ele toca o pylon. A bola tá fora de campo na jarda meia, né? A bola tá fora de campo na jarda meia. O que vocês dariam aqui? O que vocês marcariam? Bola na jarda meia, não sei o que era aí, se era a primeira pro gol, se já era. É, era terceira, eu acho. Era terceira, eu acho. Bola no ponto da projeção da bola morta. Exatamente, bola na jarda meia. Ah, bola na jarda meia. Por que não touchdown? E o pylon é fora de campo, né? Quando ele toca o pylon, ele é como se tivesse pisado fora de campo nesse instante. E a bola não Agora cruzou ali e ali do campo. mas a jogada Mas foi o lance é inteligente, né? definido pela bola. Se a bola tivesse, ó, vou traçar aqui a linha, tá? Se ele tivesse com o braço esticado, podia ser TD, né? Se a bola tivesse aqui, ó. Não considerem meu desenho, é só uma bola. Picasso. Nossa, demais. Não é pra tanto, não, Pedrão. Não é pra tanto. TD. A bola perder, por quê? Porque a extensão A da bola linha tá cruzando o plano de gol. de cruzando a quando ele tocasse no pylon, que seria o fora, né? Acabou coisa, a extensão da linha de gol teria sua bola cruzando ela. Então TD. E porque ele tocou dentro da endzone, né? Porque ele só ganha esse direito do estendido se ele pisa dentro da endzone ou no pylon. Exato. Ele fala sobre tocar o pylon e aí ele ganha o direito de estender essa linha de gol. Então, como o Rafa falou, quando você toca o pylon, você está fora de campo. Então, se você está fora de campo, onde está a bola quando você está fora de campo? Ah, ela está cruzando a linha lateral na jarda meia. Bola na jarda meia. Tá? Mas se você está tocando o pylon e aí a bola está na linha do pylon, aí vai ter a goal line estendida. E você vai ser considerado touchdown. Mas agora, essa mesma jogada, sem esse bracinho, então, tipo, ele dá esse pulo e cai fora, ali para fora de campo, no chão. Isso não é touchdown porque ele não vai ganhar extensão, né? Porque ele não Vai, tocou dentro da ele não, endzone, né? exatamente. É. E aí a gente volta naquele ponto, até de uma questão que a gente tinha feito lá no teste da NCAA, que é aonde a gente vai colocar essa bola? E aí a regra fala, né, que é aonde ela cruza a linha lateral. Na última vez que ele estava tocando dentro de campo. Acho que é isso, né? Se não me engano. Esse é o raro caso do jogador que sabe a regra, né? Ele tinha que tocar no É. pylon para fazer o touchdown aqui. Tem. Está dando sorte, tá pegando uns videozinhos com os caras que sabem regra, pô. É que. Agora, Guilherme. Chega-me. Analisando o vídeo aí, a gente chega a essa conclusão que é bola na jarda meia. Ah. Mas. Sem ter o replay, é uma marcação muito difícil para arbitragem. Uma marcação muito difícil. E aí, quando em dúvida, não é touchdown. Tá? Só. A gente não pode conceder uma pontuação
A gente não pode conceder uma pontuação não tendo 100% de certeza que aquela é uma pontuação. Tá? O problema é o Ing ali ter a certeza, né? Ver, tipo, olhar e achar que tava dentro mesmo e ter a certeza de dar o touchdown. Sim. É, exatamente. Essa parte aí é o que você marcou, né? Se você por acaso na hora do TD, você disse, eu não tenho dúvida, ela cruzou. Né? É, agora dando. Ele vai junto, ela vai dizer, ela cruzou e tal. Não tem. É, então, mas eu até acho... não é touchdown. Mas quem está em dúvida, cara pálida? Eu não estou, ela cruzou, eu vi. Entendeu? Você vai bater você, isso. Você está em dúvida, eu não, pô. É, você está em dúvida, eu e não. E eu posso, né? Posso dar o argumento de autoridade e dizer o que eles fizeram no college? Ah. O árbitro de linha deu touchdown, esse lance. E o replay não pôde voltar porque esse era o único ângulo. Então o ângulo, como era torto, não dá 100% de certeza que a bola tava fora, não tava na linha de gol. Então o replay manteve o touchdown nesse lance aí. Esse lance foi touchdown marcado com o replay. Porque... Inclusive, eu acho que a recomendação deles é diferente da nossa, porque assim, se você dá um touchdown que não foi touchdown, do ruim o replay tira. Quer dizer, 99% das vezes, né? É, e a questão deles é que assim, se o replay não te dá certeza que era pra tirar, é quer dizer, eles vão considerar, cara, era tão, tão próximo da outra que dá ou não dá, não ia mudar muito, sabe? Essa é, exatamente. Tipo, essa é a filosofia deles, né? Sim. Se até o replay ficar em dúvida, é porque não ia... Não é tão ruim ter marcado o touchdown. Essa é a... Exatamente. Só que é muito estranho. Tem tipo a linha mais importante do jogo. Não tem, se tu vai usar replay, uma não câmera. Tem uma câmera alinhada na linha mais importante do campo. É sacanagem, né? Uhum. Burrice, eu chamo isso. Essa jogada aqui foi muito foda. Achei ela muito foda. A primeira vez que eu vi, eu falei, nossa, que baita erro. Mas depois eu falei, nossa, que baita acerto. E aí agora eu vou jogar mais um mito fora aí que a gente faz. Vou fazer uma pergunta pra vocês. O lugar que o árbitro joga o boné tem alguma relevância? Não, porque sair de campo pode ser à vontade. É, tipo, o spot onde o cara sai de campo não vai ser usado pra nada. Exatamente. Porque se for uma falta, por toque ilegal, vai ser passe incompleto e vai voltar no ponto anterior, que já tem o marcador de down lá. Entende? Então, jogar o boné a 3 jardas, a 7 jardas, a 9 jardas, não faz diferença. Tem que jogar para sinalizar que o cara saiu. Tá? Aí, é o seguinte, eu, Guilherme, tinha comigo um mito de que o cara tinha que ser empurrado para fora de campo. Acho que a gente já conversou bastante isso, né? O cara tem que ser empurrado para fora de campo. Só que a regra, a nossa e a da NCAA, não é empurrado para fora de campo. É tocado para fora de campo. Então, se tem um impacto que faça você sair ou não, faz diferença. É, o cara tocou em você e você saiu, beleza. Você pode recuperar a sua elegibilidade. Tanto que eles foram pro replay e mantiveram a marcação. Porque ele aí, é tocado. E Terry McAuley no Twitter reclama disso aí, dizendo que isso é um absurdo não ter sido marcado falta. Depois do replay. É muito bom ficar nos Twitter do Terry McAuley. É muito bom porque tudo. Cara, sabe o que parece? Ele foi um cara recusado por uma pessoa. E aí ele tem muito, muito ódio assim no coração dele. Cara, o maluco botou 3 Super Bowl. Foda-se NCAA, caralho. Foda-se o tier de 2. Foda-se o tier de 2 de targeting. Sei lá, cara. Porra, tu tem 3 Super Bowl, cara. Tem 3 Super Bowl, porra. Aqui, eu até fui abrir aqui. Ele mete aqui, que depois do revisão, né, o Arthur até fala que foi marcado que ele foi nudged out por contato, né, by contact, né. Foi empurrado, né, por contato. E aí a resposta dele, isso é absolutamente absurdo. O melhor, um dedo talvez bateu na jersey. Isso não pode ser marcado como forced out. A regra fala de contato. É. Opa. A regra fala de contato. Então, cara, simples. Inês é morta. Esse aqui, mais umzinho pra gente fechar. Esse aqui foi o quê? Illegal motion. Ah, esse aqui foi muito escroto. Escroto em níveis assim... Isso aqui, Zeca, é exatamente aquele vídeo que eu te falei do converte em falso start. Ó, vamos lá. Quebrou o huddle. Quebrou o huddle. Tá.
Esse cara estacionou. A linha estacionou. Até ok. O resto todo tá se movimentando. Tá? Só que aqui, ó. Sim. Esses dois estacionaram. Esse estacionou. Quarterback estacionou. Linha estacionou. Só que este cara aqui não estacionou. E esse cara aqui não estacionou. Então, ó. Aí, ó. Esse cara estaciona, mas não estaciona um segundo. Só que esse cara aqui nunca estacionou. Running back nunca estaciona. Tá? Então, o que, que vai acontecer? Aqui é pra ser uma falta em bola morta. Eles deram nem falta. Ah, deram falta. Eles deram falta e anunciaram como legal motion. Se não me engano, o Abby falou legal motion. E olha aqui o macete. Isso aqui é uma comunicação não verbal da arbitragem. Isso aqui é luxo, tá? Isso aqui é luxo. Aqui vocês não veem em qualquer curso, não, tá? Não é qualquer curso, não. Acho que em nenhum curso, né? Na verdade. Ó. Quando tem uma falta que ela é junto com o snap, ou seja, o illegal motion é uma falta em bola viva. Ela só aconteceu porque teve o snap, correto? Se tivesse sido um falso start antes ou um delay of game antes, a falta de illegal motion não existiria. O que acontece aqui? Tá vendo que a flag tá aqui? Tá vendo que a flag tá aqui? Eu não tenho certeza se essa flag foi do headline judge ou do line judge, tá? Mas a minha dica é o seguinte. Sempre que tiver uma falta dessa, que teve o snap, um offside, um illegal motion, um illegal shift, sempre você vai jogar a flag para cima e para o lado do time que fez a falta. Então, aqui nesse caso, foi um illegal motion, um illegal shift que se converte em falso start. Ou seja, a jogada deveria ter sido morta, você vai jogar a flag para cima, para o lado, vai dar o sinal de timeout, e aí você vai chegar no referir. Teve um jogador deles ali, que foi o running back, número 18, ele não estacionou por um segundo desde que ele saiu do huddle, tá? É um legal shift, se converte em false start. E aí, você tem que passar isso no anúncio. Porque se você fala que é só ilegal shift, você tá falando pro cara, olha, isso é um ilegal shift, só que eu botei em bola morta, só que sem bola viva. Não, isso é um ilegal shift que se converte em false start. Aí você fala, Coen, por que não é illegal motion que se converte em false start? Porque, como ele nunca parou, e todos os caras indo até a linha, todos os wides indo estacionar, e esse cara se movimentando ainda, tudo isso ainda faz parte do shift do pessoal quebrando o huddle. Entendeu? Então vai ser saída falsa, shift ilegal que se converte em... Ou você pode falar, shift ilegal que se converte em false start, ataque... Número 18 nunca estacionou por um segundo. 5 jardas, repete a... Não sei, terceira descida? Não, era quarta. Quarta. Era quarta. Até dá pra ver o juiz de linha lá de cima fazendo sinalzinho de false start, né, antes de começar a jogar. E aí sabe qual é o pior de tudo? Quem saiu prejudicado foi o time A. Porque deveria ter sido uma falta em bola morta. Eles deveriam ter uma chance de fazer com a jogada novamente. E aí mataram a chance do cara porque foi passe incompleto. Eles deram legal motion e provavelmente eles declinaram a penalidade. Show? Tem mais uma? Essa aqui é boa. A última, tem pra fechar? TGT é bom. Se tem TGT no nome, é bom. Rápido, mas por que ele se converte em false start? Porque a regra de false start manda. 7-1-2. Ela não, ela não tá na regra do shift. A resposta ela não é tá na regra muito do shift. Eu acho que pareceu escuro ter uma resposta, mas na verdade... Pareceu muito! Desculpa, Pedro. Desculpa. Não, sabe que não foi minha intenção. É porque eu conversei... Será? Não, é porque eu conversei com o Zeca um dia desses sobre isso, e aí ele perguntou o que era isso e por que que era isso. Entendeu? O porquê de converter em false start, eu não sei. Mas isso não tá nem na falta de shift. Isso tá na falta de false start. Tanto que a shift é 714, não é, Zeca? E essa tá na 712. Uhum. 712. Isso aí. O time do ataque nunca chegar numa pausa por um segundo de snap após a bola estar pronta para o jogo. Se é um shift legal que se converte em false start. Ok. Show? Show. Tem um número me ligando às 8h54 da noite. Espero que seja cobrança, né? Porque a Jota já deve estar dormindo. Vamos voltar pra jogada.
muita coisa nessa jogada, né? Eu quero ir direto pro contato, né? Ele vai falar. Ele vai dar só o bloqueio legal pelo lado cego, tá? E aí o replay vai criar o target, se eu não me engano. Rafa, Isso pode me aí, corrigir. acho que é isso. É isso, né? Legal que os caras ficam mostrando o replay da falta, e aí, tipo assim, tá mostrando a corrida, tá ligado? Não tem nada a ver com a falta. É, e o melhor é o comentarista se achando um Por que que absurdo eles ter um lado foram cego. ver o replay se eles não deram target em campo? Porque o replay O pode criar replay cria. targeting. Replay cria targeting. Mas é muito bom quando anuncia bloqueio pro lado cego e aí eu não lembro se era o Bill Lemonier, o comentarista de arbitragem, ou se era o outro cara, né? Fala que, ah, como é um bloqueio pro lado cego, o cara é indefeso, por regra. Aí a primeira resposta do comentarista é: mas como assim? O cara é pro lado cego, tá de frente, pô. Meteu essa. Mano, foi de frente aí, meteu. Como é que é o lado cego? Eu dei muita risada. O comentarista Se meteu tivesse essa, feito cara. isso, eu não tinha falado essa O comentarista meteu essa, eu dei muita risada. É tipo assim, não importa dele estar de frente, o importa é ele não ter tempo de se defender. Porque, ó, o ponto de ataque dessa jogada, vamos voltar para a jogada original. O ponto dele tá aqui. Correto? Esse cara vai vir por um lado que é cego. E por mais que ele veja depois o cara chegando, ele não tem tempo suficiente para se defender. Ou seja, um bloqueio legal pelo lado cego só existe em jogadores indefesos. Então aqui, ó, é o contato pelo lado cego. É um contato forçado pelo lado cego. Então a marcação da falta de bloqueio legal pelo lado cego é boa. É boa. Aí. O Wing embaixo que jogou essa flag? Acho que sim. E aqui, ó. Ele é um jogador indefeso. Ele sofre um contato violento. É liderado com o ombro na região do pescoço-cabeça. Ou seja, foi uma boa criação do target nessa jogada. Marcos não gosta dessa chamada de target ou gosta? Não estou te ouvindo, Marcos. Cara, pelo livro, se a gente for colocar no livro, é target, né? Não tem muito o que coisar, mas eu acho difícil. Eu acharia muito, muito difícil a gente marcar isso aqui no Brasil. Isso aí vai passar batido sempre. Vai tanto que foi o Wing que chamou lá, né? Exatamente, passou batido para eles também. Cara, eu não sei, eu gosto porque cumpre a regra, mas não tem muita opinião sobre isso. Tipo, cumpriu a regra, foi target. Pulsaram bem, né, Ah, mas... agora eu vou dar uma problematizada aqui também. Vocês não acham que poderia chamar um chop block aqui também, não? Essa ação, exatamente, é do bloqueio legal pelo lado cego? Eu tava pensando Porque aí. nisso, só que eu tava pensando se Porque o... Não sei se vocês conhecem o vira jogo um. do Pô, Meia 2, ele tava muito vira baixo. uma picanha, né? Vira uma picanha da falta. Porque ela tem um bloqueio legal pelo lado cego, com target e chop block. Porra, isso aí é quase uma falta premium. Aqui, ó, o contato dele, eu não consigo ter É abaixo certeza, da mas sim, cintura. parece abaixo da cintura. Minha Parece. dúvida Agora não é iria. abaixo da cintura, mas eu acho que É. é. O ombro Sim, dele vai faz na contato na. coxa. É, eu acho que vai na coxa, sim. Bom, esse outro ângulo agora mostra que ele faz contato na cintura, né? Assim, quando em dúvida, é acima da cintura. Em dúvida, acima da cintura. Então nessa ele escapou. Mas poderia ter sido uma grande falta para a nossa coleção. 45 já diria Didi. Opa! Eu consigo imaginar Moisés voltando a campo. Ele vira e fala assim: Guilherme, hoje eu marquei uma falta que você ia adorar. Eu marquei um targeting com face mask, que teve um offside e ainda apliquei PSK. Seria lindo. Seria lindo. Vou procurar um então quando eu voltar a Tenho apitar. medo da jogada. É.
Que é fraquinha essa do holding, não tem muita coisa. Ah, essa que eu mostrei pra vocês semana passada, do Legal Motion? Mostrei, não mostrei? Não sei. Não lembro. Não, porque esse jogo lembro aí. Não. Não. Foi sexta, né? Foi sexta. Esse jogo foi sexta. Então, cara, pra quem já tá no nosso grupo há bastante tempo, ou que tem muito contato comigo, com o Marcos, cara, a gente ficou vendo uma jogada parecida com essa. Assim, começando a pandemia, abril, sabe? Meia-noite, monobloco, chama aí o Marcos pra ver vídeo. Aí a gente foi ver um jogo antigaço, Flamengo e Rex. E aí tem uma diagonal muito parecida com essa. Tanto que eu só cortei o vídeo pelo saudosismo dos tempos que eu ficava com o Marcos e o Mono vendo vídeo até 4 horas da manhã. Cara, a gente ficou debatendo, e aí o Marcos desenhava que diagonal é frente com lado, e eu falando, cara, não pode ser, tem que ser em direção ao endzone, que não sei o que e tal. E aí o Marcos, não, cara, tá falando merda. Essa e daí, aí, quando eu me contar essa história, a primeira coisa que eu quis pensar, porra, quanto é burro, hein, meu? Tá indo pra frente, muito cara. Retardado. Caraca. E pra você ter noção, pra você ter noção, aí você fala assim, a história acaba aí, né? A história não acaba aí. E eu disse a ligar pra Daniel, né? Cara, 6:30 da manhã, eu ligo pro Daniel. Daniel, entra no Discord agora. Aí o Daniel, tá bom. Entra no Discord e a gente fica assim, até 4:30 da manhã, discutindo. Aí o Daniel fala, cara, Legal Motion. Eu fico, ah. Tá bom. Muito bom. O Daniel falou, sabe qual foi a pior parte desse lance aí? Ah. É que eu ainda fiquei até meia-noite e meia escutando vocês. Foi, meu irmão, esses caras não vão parar de falar, não. O tempo não, todo. Assim, eu até comentei com o Gente Felipe depois. Eu disse, então, o pior gente... Eu desliguei o telefone, eu desliguei o Discord e meia-noite e meia os caras ainda estavam discutindo o mesmo lance, velho. Não, e o pior de tudo, a gente começou 11:30, a gente viu assim, 5 lances. E chegou no Legal Motion. A gente ficou assim, 4 horas vendo o Legal Motion. A mesma jogada. 4 horas vendo a mesma jogada. Tenho medo disso. E a gente não saía disso. Assim, isso foi só o começo. Eu fiz um besta até meia-noite e meia só escutando. Foi divertido. Agora, só pra contextualizar o que que é aqui, né? Você não pode, em diagonal, fazer o motion assim. O motion tem que ser ou lateral ou pra trás. Tá? Quando ele faz esse motion em direção à linha, quer dizer que ele está fazendo um motion em direção à linha de gol do adversário, ou seja, é um motion ilegal, 5 jardas do ponto anterior, e vai repetir a descida. É só ver se ele está ganhando jarda ou não. É, não pode estar se ele estiver ganhando uma jardinha, duas, ele já está indo para frente. Ele já está indo para frente. Se ele passou da jarda 25 para 26, ele já está... Não, pode ganhar jardas tipo, antes do snap, basicamente. Ele pode avançar. Isso aqui não é futebol canadense. Ih, Rodrigão. Só não é na CFL pode, né, Rodrigão? Chamou, hein, Rodrigão? Chamou, hein? Eu ia ficar quieto. Mas aí eu tenho que falar, né? Eu concordo plenamente, porque lá os caras se movimentam o tempo todo atrás da linha pra onde quiser. Desrespeito é não ter motion na CFL, né? Exatamente. Ah, consideramos que é o que equilibra, né? Tipo, eles têm uma descida a menos, mas pode vir a 200 por hora, já que é uma locomotiva para fazer rota. É um belo equilíbrio. E cada campo parece uma BR com 4 faixas, né? Pedrão, se quiser já encerrar a nossa gravação do vídeo, que agora a gente vai começar o teste, e é menos interessante para as pessoas. Ninguém gosta de teste, só a gente.